Samuel, capítulo 30. Os irmãos acharam, digam amém. Amém. Amém, irmãos? Amém. Aleluia. Diz assim a palavra do Senhor Jesus. Sucedeu, pois, que chegando Davi e os seus homens ao terceiro dia a Ziclague, já os amalequitas com seu ímpeto tinham dado sobre os filhos sobre Ziclague. Mas existe um missionário com a falsa qualidade. Dentro da casa de Deus, irmão, existem pessoas que só estão de aparência. Olha para o teu irmão, ele diz assim: você não está aqui de aparência, não. Olha para ele, você não está aqui de aparência, não. Pastor, por que, é que o senhor está dizendo isso? Porque quando Davi olha para aqueles homens e diz: nós vamos atrás dos amalequitas e nós vamos alcançar ele, porque o Senhor vai entregar ele nas nossas mãos. Davi já estava dizendo: olha, Deus já nos deu vitória. Mas tem muitos irmãos, pastor, que quando está tudo bem, ele está do lado do pastor. A igreja está cheia. Ele sempre diz: pastor, quando você precisar, pode contar comigo. Pastor, olha, se o senhor precisar, oração estou lá. Pastor, evangelismo estou lá. Mas quando aperta, irmão, o pastor olha para o lado e não vê. O pastor procura ele no meio da dificuldade. Cadê ele? Ele se esconde. Se tem crente aqui desse jeito nesta noite, irmão, Jeová vai te pegar. Davi olha para aqueles homens assim: olha, eu tenho 600 homens e nós vamos atrás. Tu está pensando que os 600 levantaram a mão e disse: vamos, Davi? Teve 200 que não quis ir, não. Teve 200, irmãos, que era fracassado. E a pior coisa que tem, irmão, é crente que não tem, irmão, força de vontade de fazer a vontade de Deus. Posso te dizer uma coisa? É esses que mais choram e diz: Deus, o Senhor nunca me dá nada. Olha, o irmão falou de dar, tem um carro zero. O irmão lá tem uma casa, mas sabe por quê, irmão? Porque o irmão paga o preço. O irmão já chora. O irmão chora. E você fica aí chorando. Se revestir de Deus, aleluia, porque as pessoas precisam, necessitam do poder de Deus através da tua vida. Mas vamos lá para a Bíblia, aleluia. E a Bíblia diz que Neemias, quando colocou a mão, ele começou a influenciar aquele povo, porque Neemias era cheio da presença de Deus. E a Bíblia diz que eles edificaram o muro de Jerusalém. Irmãos, Deus precisa de cada um aqui nesta noite. Mas Deus precisa que com vontade haja pessoas que estejam dispostas a pagar o preço pela obra missionária. Pessoas que estejam dispostas, irmão, a abrir mão, irmão, a renúncia pela obra de Deus. Está pensando aí que fazer a obra de Deus é fácil? Eu estava aqui ontem sentado vendo o irmão pregar, missionário pregar. Eu disse: pastor, pastor, a obra de Deus, as missões, ela é gerada em dor. Missões, irmãos, é dolorido. Mas a recompensa é grande daquele que chega. Glória a Deus. E a Bíblia diz que Davi agora pega os 400 homens e vai. Mas Davi tinha um problema. Davi não sabia a direção. Davi não sabia para onde os amalequitas tinham ido. Mas quando uma pessoa é enviada por Deus, Deus não deixa ela perdida. A segunda qualidade: minha família me humilha, eles não gostam de mim. Vão ter que ver Deus te levantar, irmão. Vão ter que ver Deus te exaltar, irmão. Essa é que nem José, vai preparar o banquete e vai comer na mesa com ele. Vai comer na mesa com ele. Deixa eu ver. Deixa eu ver essa boa beijo, Senhor. Deus, que é o que eu te dou a tua vida, Senhor. Aí Davi disse assim: eu não vou matar você, não. Você pra mim é útil.
Agora Davi já não tinha mais 400, Davi tinha 401. E ele disse assim para Davi: Davi, faça assim, ó. Sabe o que é isso? Aleluia! É a bandeira da vitória! É a bandeira da vitória! Ah, Senhor Jesus! Irmãos, se vocês pudessem ver, eu estou vendo aqui nesta noite. Irmãos, aleluia! O choro pode durar uma noite, mas a alegria aleluia! Se o diabo te humilhava no colégio, se o diabo passava de você, hoje ele vai ter que correr de você, sabe por quê? É mais ou menos assim, ó. Parece que a bênção e o sonho não chegavam até você. Dá licença, pastor, por gentileza, vem aqui. Aleluia! Ah, parece que é onde você está. Como aqui. Aleluia! Sim, Deus, isso é Deus. Levante a sua mão agora, eu quero dar um minuto para você. Os espirituais, aleluia, cadeias estão sendo quebradas, aleluia, portas estão sendo abertas, pessoas estão sendo libertas, aleluia, pessoas estão sendo renovadas pelo poder de Deus. Sentia mais a presença de Deus. Aleluia, comece agora a ser renovado por Deus. Aonde você está agora? Comece agora a sentir o poder de Deus na tua vida. Como é aquele menino? Quem te viu passando para mim, não te ajudou. Se manifestar na tua vida. Aleluia! Glória a Deus! Sabe o que é mais gostoso, irmão? Vão ter que ver os sonhos de Deus se manifestar na tua vida. Aleluia! Glória a Deus! Deus não te chamou para ser derrotado, não, irmão. Deus não te chamou para ser fracassado, irmão. Deus te chamou para ser vencedor. Que nós não fomos chamados para ficar andando, correndo com a chuva, não. Deus não te chamou para ficar olhando para as coisas dos outros, não. Deus te chamou para pegar aquilo que é seu, irmão.